topping. Copo. Thank you.
Égua, até o Papai Noel veio. O Papai Noel tá aí, ó. Vamos ver quem? Vai lá, bonitinho, mostra teu valor. Ensina aí. É daqui, não tem que quedão, é. É daqui, né? E aí, ó. Vai ter do bombeiro, né? Vai. Bombeiro e militar. Que filme é isso aqui, sem vergonha, jogando pau fora? Também valendo, tu não quer ter, aí tu não tá valendo nada.
Se virar assim para trás, ela para também. O cubo, eu acho. Até bonito aquele café, né? Poxa, bonito, cai. Vê, dona Maria? Thank you.
bem, bora essa escadaria aqui, ó. Vamos lá pegar água para nós.